Alô, bom dia. Bom dia, teremos início a quinta sessão de sorteio público ordinário de 2022. Os sorteios são realizados de forma eletrônica, mediante um software específico passivo de auditoria. Iniciamos agora a distribuição dos assuntos na lista de sorteio. Item 1, processo 48.500.000645.2022.51. Regulamentação do artigo 1º do decreto 10.893.2021, referente à dispensa de exigência de informação de acesso para concessão de autógrafos de autorizações. Vamos ao sorteio. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Item dois, processo quarenta e oito mil quinhentos zero cinco sete um dois mil vinte e dois cinco três, requerimento administrativo interposto pela Power Ship, Brasil Energia LTDA, com vista a excepcionalidade dos procedimentos de rede para a conexão das usinas termoelétricas Carquei 013, Carquei 19, PortSUD 1 e de 2 ao sistema de transmissão. Diretora Elisa Basta Silva. Em 3, processo 48.500.0010.56.2020.29. Requerimento administrativo com vistas ao reconhecimento das situações de restrição de operação por constraint off de centrais geradoras fotovoltaicas. Vamos ao é sorteio. Diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Item 4, processo 48.500.0062.18.2017.10. Recurso administrativo interposto pela Associação Brasileira de Energia Eólica e Biólica, Em face do despacho 3080-2021, emitido pela Superintendência de Regulação do Serviço de Geração SRG. Diretor Elvio Neves Guerra. Os processos do item 5 e 6 são distribuídos por conexão, tendo visto o artigo 4 da norma de evolução anel número 18. O item 5 é o processo 48.500.0006.07.2022.07, requerimento administrativo interposto pela PowerTech Engenharia, Serviços e Locações de Geradores de Energia, Máquinas e Equipamentos SA, com vistas ao reembolso do custo de aquisição de combustível para a operação da usina termoelétrica APUI PowerTech. E o item 6, é processo 48.500.0006.50.2022.64. Pedido de medida cautelar interposto pela Powertech Engenharia, Serviços e Locações de Geração de Energia, Máquinas e Equipamentos SA, com vistas ao reembolso do custo de aquisição de combustíveis para a operação da usina termoelétrica Apuí. Vamos ao sorteio. Diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Continuando, item 7, processo 48.500.0006.65.2022.22, pedido de medida cautelar interposto pela OCHI Participações S.A., com vistas ao embargo de obras e interdição de instalações implantadas pela Oliveira Engenharia Geração e Serviços LTDA, no sistema de transmissão de interesse restrito da Cluster da Jacitara, composto pelas usinas termoelétricas Santa Luz e Pau Rainha. Vamos ao sorteio. Diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Item 8, processo 48.500.0006.03.2022.11. Pedido de impugnação, com pedido de medida cautelar, interposto pela ISDEVA, Indústria Gráfica LTDA, em vista de decisão emitida pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Referente ao procedimento de desligamento por descumprimento de obrigações. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 9, processo 48.500.0008.09.2019.45. Autorização para o condomínio 17.007 Nações. Explorar o, o, a usina termoelétrica condomínio 17.007 Nações. É 7.007. É, diretora Elisa Bastos Silva. Item 10. Processo 48.500.0030.63.2019.21 e outros. Autorização para a seleção de serviços de engenharia LTDA implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas. Seleção 1 a 5. Diretora Elisa Bastos Silva. Item 11. Processo 500, 000, 18, 2017, 53 e outros. Autorização para KL Serviços de Engenharia SA Implantar explorar, e Explorar as Centrais Geradoras Fotovoltaicas Futuro 2 a 5. Diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. item 12, processo 48.500.0028.87.2013.99 e outros, alteração de características técnicas das centrais geradoras eólicas Serra Verde de 1 a 4, diretora Elisa Bastos Silva. Item 13, processo 48.500.005.23.2022.65. Extensão a pedido do prazo de outorga para a exploração das usinas participantes do mecanismo de realocação de energia. Vamos ao sorteio. Diretor Sandoval de Araújo Espetal Neto 14, processo 48.500.006.18.2022.89. Declaração de utilidade pública para fins de desapropriação. Em favor da Energia Amazonas Transmissora de Energia SA. Das áreas de terra necessárias à implantação da substação Tarumã e Estrada de Acesso. Diretor Elvio Neves Guerra. 15, processo 48.500.0004.97.2022.75, declaração de utilidade pública para fins de instituição de serviço administrativa em favor da Equatorial Piauí Distribuidora de Energia SA das áreas de terra necessárias à passagem da linha de distribuição satélite Marambaia. you know. Vou reiniciar o sistema. Item 14 foi para o diretor Elvio Neves Guerra. Item 15. Processo 48.500.004.97.2022.75, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Equatorial Piauí Distribuidor de Energia SA das áreas de terra necessárias à passagem da linha de distribuição satélite Marambaia. Diretora Elisa Bastos Silva. Item 16, processo 48.500.0004.56.2022.89, declaração de utilidade pública para fins de instituição de administrativa em favor da Enel Distribuição Ceará das áreas de terra necessárias a passagem da linha de distribuição Pacatuba-Jabuti. 02P4, é, Circuito 1. Diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Item 17, processo 48.500.005.11.2022.31. Declaração de utilidade pública para fins de instituição e administrativa em favor da Enel Distribuição Ceará das áreas de terra necessárias à passagem da linha de distribuição Pacatuba-Jabuti 02-P3-Circuito 2. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 18, processo 485000004 2022 12 Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidor administrativa em favor da Enel Distribuição Ceará nas áreas internas necessárias, a passagem da linha de distribuição Pacatuba, coluna 02P7, circuito 1. Diretor Sandoval de Araújo, Feitosa Neto. Item 19. Processo 202286 Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa. Em favor da Enel Distribuição Ceará, das áreas de terra necessárias à passagem da linha de distribuição Pacatuba, coluna 02-P6, circuito 2. Diretora Elisa Bastos Silva. Item 20, processo 56. declaração de utilidade pública para fins de instituição de saída administrativa. Em favor da Aurora Energias Renováveis 7 LTDA, das áreas necessárias à passagem da linha de transmissão Aurora 3 Jaíba Diretora Elisa Barto Silva. Item 21, processo 48.500.00.05.53.2022.71, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia S.A., das áreas de terra necessárias à passagem da linha de destruição Leopoldina 2, Cataguases 2. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 22, processo 48.500.005.70.2022.17. Declaração de utilidade pública para fins de instituição servidor administrativa em favor da Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia SA, das áreas de terra necessárias à passagem do trecho da linha de distribuição, que perfaz o seccionamento da linha de transmissão PCH Maurício Leopoldina, na subestação Leopoldina 2. Diretor Sandoval de Araújo Feituosa Neto. Item 23, processo 48, 500, 000, 4, 9, 6, 2022 21 Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa. Em favor da Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia SA. Das áreas internas é necessárias à passagem da linha de distribuição SJN6, SJN5. Diretora Elisa Bastos Silva. 24, processo 48.500.0005.17.2022.16, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da RGE Sul Distribuidora de Energia, das áreas de terra necessárias à passagem da linha de distribuição Charqueadas 3, Taquari. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Tem 25 processos, 48.500.005443.2021.15. 2021 15, declaração de utilidade pública para fins de instituição e cidadão iniciativa, em favor da Energisa Sul-Sudeste, distribuidor de energia SA, das áreas de terra, necessárias à passagem da linha de distribuição Lutessa e Chaporã. Diretora Elisa Bastos Silva. Tem 26, processo 48.500.00.05.01.2022.03, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Companhia Jaguari de Energia CPFL Santa Cruz, das áreas necessárias à passagem da linha de distribuição ramal Piraju 3CD. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Item 27, processo 48.500.0055.48.2021.74. Alteração a pedido do anexo da resolução autorizativa 10.903-2021, que trata da declaração de utilidade pública para fins de desapropriação em favor da usina de energia fotovoltaica Pedranópolis S.A., das áreas necessárias à implantação da subseção Pedranópolis 1. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Item 28, processo 48.500.0026.41.2019.11. Alteração a pedido do anexo da resolução autorizativa 7.900.2019, que trata da declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa, em favor da Chimarrão Transmissora de Energia SA, das áreas necessárias à implantação da linha de transmissão Candiota 2, Guaíba 3, Circuitos 1 e 2. Diretora Elisa Bastos Silva. Item 29, processo 48.500.0029.19.2019.4.1. Alteração a pedido do anexo da resolução autorizativa 7.989-2019, que trata da declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Chimarrão, transmissora de energia SA. Das artes necessárias a implantação da linha de transmissão marmeleiro Povo Novo Circuito 2. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 30, processo 48.500.0038.28.2020.67. Alteração a pedido da resolução autorizativa 9.101.2020, que trata da declaração de utilidade pública para fins de. Instituição de Servidão Administrativa, em favor da RGE Sul Distribuidora de Energia S.A., das áreas necessárias à passagem da linha de distribuição Taquara e Greginha. Diretor Sandoval de Araújo, Feitosa Neto. Item 31, processo 48.500, 001552 2021 63. Requerimento administrativo interposto pela MES 6 oh, Energia LTDA. Com vistas à entrada em operação comercial em duas etapas da linha de transmissão norte. Miguel Reale, circuitos 3 e 4. Objeto do contrato de concessão número 2 2021. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Em 32, processo 48.500.0004.00.2022.24, Requerimento administrativo interposto pela Transnorte Energia SA com vistas ao reequilíbrio econômico financeiro do contrato de concessão número 3, 2012. Sorteio. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Item 33. Os processos serão distribuídos ao, ao diretor relator sorteado anteriormente, diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto, tendo em visto o artigo 8 da norma de organização anel número 18. Os processos são os processos 48.500.0041.41.2002.41 e 48.500, Requerimento administrativo interposto pela Salto Santa Fé, Energética S.A. Em face do despacho 3162-2021, que deu provimento aos recursos administrativos interpostos pelas empresas Agaton Participações LTDA e Salto Fé Energética S.A. Em face do despacho 584-2019, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG. Esse então foi o diretor Sandoval. Os processos sorteados nesta sessão serão encaminhados aos respectivos diretores e relatores para a deliberação em reunião pública. Dessa forma, declaro encerrada a quinta sessão do sorteio público ordinário de 2021. Muito obrigado, muito boa semana e cuidem-se.